Vamos falar sobre arpejos. Arpejos que são acordes tocados de forma melódica, ou seja, a gente toca uma nota de cada vez. Nesse vídeo, vou falar sobre arpejos de acordes com sétima, ou seja, são as chamadas tétrades. Tétrades porque são acordes formados por quatro sons. Bom, a gente já tinha visto um pouco sobre as tríades. As tríades são acordes de três sons. Como é que a gente monta as tríades? A gente tem uma nota que é fundamental. A partir dela, a gente tem a terça, e depois da terça, vem a quinta com relação à fundamental. Então, vamos imaginar um acorde que a fundamental é Dó. A gente está dentro da escala de Dó maior, então, a gente tem Dó, a terça de Dó, Dó, Ré, Mi. Então, a gente tem o Dó, a terça é o Mi, e a quinta do Dó, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol. Dó, Mi, Sol. Bom, isso é uma tríade. Como é que soa a tríade pra gente? Dó, Mi, Sol. Dó, Mi, Sol, Mi, Dó. Essa é a sonoridade de uma tríade diatônica. É uma tríade que está dentro da escala de Dó. A gente usa somente as notas da escala de Dó. A gente pode fazer isso sobre cada nota da escala, ou seja, cada grau da escala, cada nota pode servir de fundamental e a partir dela a gente coloca a terça e a quinta. Com isso, a escala diatônica, a escala de Dó maior, tem sete notas. Se a gente pode formar um acorde em cima de cada grau, a gente pode formar sete acordes diferentes, sete tríades diferentes. Só que além das tríades, a gente pode ainda adicionar mais uma nota. A gente vai ter a fundamental, a terça e a quinta. A quinta, na realidade, é a terça da terça. Ou seja, a gente tem aqui a fundamental, terça, a terça do Mi, no caso de Dó, Dó, Mi, é o Sol. Dó, Mi, Sol. Mi, Fá, Sol. Se a gente adicionar mais uma terça, a gente vai ter essa aqui, essa última terça vai ser a sétima em relação à fundamental. Então, por exemplo, a terça do Sol, Sol, Lá, Si. A gente formou a tétrade. Dó, Mi, Sol, Si. A Si, em relação ao Dó, é a sétima. E é daí que surgem os acordes com sétima. Não sei se você já ouviu falar de acordes com sétima. Eles costumam aparecer muito dentro da música tonal, da música que tem uma tonalidade como centro. Então, a gente tem sétima em todos os acordes, a gente tem como colocar a sétima. É só a gente adicionar mais uma terça acima da quinta. Vou tocar aqui na gaita para a gente sentir a sonoridade do Dó com sétima. No caso do Dó com sétima dentro da escala de Dó, vai ser um Dó com sétima maior. A gente vai se aprofundar mais nessa questão das sétimas daqui a pouco. Então isso é um acorde tocado de forma melódica, ou seja, um arpejo de um Dó com sétima maior. Dó, Mi, Sol, Si. E a gente pode colocar a sétima em todas as tríades que a gente já aprendeu. Então, olha só, a tríade de Ré, dentro da escala de Dó, é um Ré menor. Ou seja, então, a partir da quinta, a gente adicionou mais uma. Qual que é a quinta do Ré? Ré, Fá, Lá. A gente adicionou mais uma nota, que é a terça em relação a esse Lá. Lá, Si, Dó. Então, a gente tem, em relação à fundamental Ré, a gente tem esse Dó, que é a sétima. Mi. Mi menor com sétima. A sétima do Mi é o Ré. Fá. Esse é um Fá com sétima maior. A sétima do Fá é o Mi. Sol. Nesse caso, a gente tem o Fá como sétima do Sol. No Lá menor, a gente tem o Sol como sétima. E por último, a gente tem o Si.
que é um si que tem a sétima menor também. Bom, então as sétimas, elas entram como uma textura a mais dentro de acordes que a gente já conhece. Os acordes diatônicos, as tríades, se a gente adicionar uma nota, a gente começa a ter as tétrades. E elas têm essa sonoridade um pouco mais completa, elas têm quatro notas. Quando a gente faz um arpejo, a gente praticamente passa pela escala inteira. A gente quase chega na oitava. A sétima, ela é uma nota muito próxima da oitava. Como é que é a sétima maior? A gente falou aqui ao longo desses arpejos de sétimas maiores e sétimas menores. A sétima maior é porque a distância dela em relação à fundamental, ela é maior do que a outra sétima, que a gente chama de menor. Ela é maior num semitom, é apenas um semitom de diferença. Por exemplo, do Dó para o Si, que a gente tem uma sétima maior, Dó para o Si, a sétima maior ela está a um semitom de distância do próximo Dó. O próximo Dó que está uma oitava acima. Então, ela está bem distante do Dó da fundamental. Esse Si, ele está quase na oitava já. Ele já é vizinho, ele está a distância de apenas um semitom. Quando a gente tem uma sétima menor, por exemplo, no caso do Ré, eu falei que a gente tem um Ré menor com sétima. Essa sétima é uma sétima menor. A gente tem o Ré e o Dó, que é a sétima dele, ele ainda tem o Dó sustenido e depois que ele vai encontrar a oitava, que é o outro Ré. Então, a sétima menor, ela é uma distância um pouquinho menor. Ela ainda teria um semitom ainda para ser a sétima maior e depois encontrar a oitava. Dentro das tétrades diatônicas, ou seja, os acordes com sétima dentro de uma escala maior, aqui a gente vai ter tanto sétimas, acordes com sétimas maiores, tanto acordes com sétimas menores. Então, o primeiro grau, Dó com sétima maior, Ré menor com sétima, Mi menor com sétima, Fá com sétima maior, Sol com sétima, Lá menor com sétima, e Si menor com sétima. Na realidade, o Si, ele, dentro da escala diatônica, ele tem uma quinta diminuta também. É o único acorde que tem a quinta com uma distância um pouquinho menor que as outras. Então, esse é um Si menor com a quinta bemol e a sétima menor. Esse acorde é chamado também de Si meio diminuto. E por fim, chegamos no Dó com sétima maior de novo. Bom, em termos de nomenclatura, quando a gente vai se referir a um acorde com sétima e a sétima é maior, a gente tem que explicitar que essa sétima é maior. Então, Dó com sétima maior, Fá com sétima maior. Quando a gente vai falar de um acorde em que a sétima é menor, a gente não precisa falar nada. Por exemplo, Ré menor com sétima. Fica implícito que essa sétima é menor. Sol com sétima. Fica implícito que essa sétima é menor. Bom, adicione a sétima dentro das tríades diatônicas que você tem e pratique essas tétrades. Tentem sentir a sonoridade que elas trazem para vocês e qual que é a diferença da tríade. Quando você fizer um arpejo com sétima, você vai perceber que a extensão dele praticamente atravessa toda a escala. Se ele andar mais uma nota, você vai chegar na oitava. Então é um ótimo exercício de movimentação, é que com poucas notas você atravessa a extensão de uma oitava. Pratiquem e tentem capturar essa sonoridade específica de cada acorde com sétima.